fazendo? Andando em círculos. Pra quê? Ou melhor, por quê? Porque é preciso. Por quê? Todos fazemos isso. Todos quem? Todos nós, humanos. Nós fazemos isso o tempo inteiro. Eu não estou andando em círculos. Então comece. Não podemos parar. Eles não podem saber que você não anda em círculos. Precisamos estar sempre na linha. Eles quem? Ninguém vai saber. Posso simplesmente andar. Ser diferente é bom. Não, você não pode ser diferente. Isso é errado. Você pode ser mal vista. Você não quer ser mal vista. Eu